tal, meninas? Eu vou começar tirando essa jubinha do meu cabelo. Eu vou lavar o cabelo. Então, vamos lá. Primeiro eu começo tomando um banho bem quentinho e vou lavar meu cabelo com esse shampoo da Gota Dourada e esse shampoo da Tresemmé. Eu gosto muito desses dois e eu misturo bem e passo no cabelo. Já lavei meu cabelo, enxugo bem com a toalha, feio. E vou penteá-lo com esse pente de madeira com os dentes largos, que eu acho muito importante esse pente, porque ele facilita muito na hora de desembaraçar o cabelo. Vou passar também essa máscara da Tresemmé, que eu adoro ela. E como eu lavei o shampoo antes só com shampoo, quando eu lavei o cabelo antes só com shampoo, eu aplico só a máscara e não gosto de condicionador para o cabelo não ficar tão pesado. Então eu passo mechinha por mechinha e por todo o cabelo, um pouquinho depois da raiz, não só no comprimento, mas um pouquinho depois da raiz. Então passo a passo, passo. Agora eu vou vir com esse Coleston, que ele vem no tubinho de tinta da Coleston e eu adoro muito, muito. Quando minha avó compra essa tinta, eu peço ela para guardar todos esses tubinhos para me usar no meu cabelo. Então eu aplico só no comprimento. Prendi o cabelo e vou lavar meu rosto com esse shampoo Johnson. E vou passar essa receitinha que eu já ensinei pra vocês. Vou colocar aqui do lado. E com esse leque eu vou espalhar ele pro meu rosto. Então eu acelerei o vídeo pra não ficar muito cansativo pra vocês. Então depois de passar toda essa melequinha no meu rosto, eu vou vir com a pontinha dos dedos em movimentos circulares, esfoliando o meu rosto. Focando bem onde tem cravinhos, que é na minha região do meu nariz e do meu queixo. Então, com movimentos circulares, passando por todo o rosto. É bem importante isso, meninas, pra máscara ter solução. E é isso, eu fiquei, acho que uma meia hora esfoliando o meu rosto. E agora a gente vai esperar 30 minutinhos com essa máscara no meu rosto. Feito isso, eu lavei meu rosto, lavei meu cabelo, tirei tudo, tudo, tudo. E agora eu vou pentear meu cabelo. Veja que ficou mais fácil pentear o cabelo. E vou pegar esse deslizante da Kátia, que é muito bom, ele é enorme, dura bastante. E vou aplicar no cabelo sem passar na raiz, vou aplicar por todo o cabelo. Eu confesso que não gosto muito de passar deslizante porque eu acho que meu cabelo fica muito oleoso. Mas eu comecei a achar que é bem importante para a temperatura. Por fim, eu vou passar essa máscara da Avon, que eu já fiz resenha no blog, eu vou deixar aqui do lado. Na resenha eu falo que ela não deu certo, a marca não compromete com o que fala e tal. Só que depois dessa máscara caseira que eu apliquei, gente, essa máscara da Avon, ela fica muito refrescante no meu rosto. Então, eu acho que valeu sim a pena passar depois da máscara caseira. Então, eu gostei muito do resultado que deu e vamos aplicar bastante. Espalhando bem pelo rosto, gente, e sim, tem que pegar bastante produto, porque senão não dá certo. Porque se você passar pouco produto, a máscara vai ficar fina. Passei o produto, esperei secar, tem que secar toda. Ou você deixa secar naturalmente, ou você joga um ventilador no seu rosto mesmo e deixa secando. E agora é a parte dolorosa, gente. Dói muito puxar essa máscara, sério, dói muito. Vocês vão ver minha careta ao longo do vídeo. Então é importante você puxar, porque eu acho que se você tirar com sabão ou com a água, eu não acho que vai dar o efeito, porque essa hora de puxar, creio eu que está puxando os cravinhos, as coisas ruins que ainda estão na sua pele. E dói muito, não é porque eu sou frouxa, mas dói. E a pele fica irritada, tá vendo? Tá meio vermelha, fica bastante irritadinha, mas passa rapidinho. Então estou tirando. Gente, minha cara é ótima. Pronto, essas coisinhas que sobraram ainda perto do cabelo, que é onde dói mais, eu tiro com a água mesmo, porque senão eu vou morrer de dor. Agora pra finalizar eu vou passar esse creme da Boticário. Se eu não me engano ele chama Elsie, alguma coisa assim. E vou passar por todo o rosto. Ele deixa meu rosto muito mais refrescante e muito, muito macio. Então pra finalizar eu passo ele.
E esse foi o meu dia de spa em casa. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueça de clicar em gostei, se inscrever aqui no canal. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.